Seguindo o desastre, este passageiro, cuja identidade não podemos revelar, registrou seus dias com uma câmera. O motor de seu barco estava queimado, o que o tornaria inútil, e explicaria o porquê do náufrago estar usando remos. Primeiro dia, ele mostra os mantimentos que ainda tem. Podemos ver biscoitos e sua garrafa de vodka. Um sinalizador. Ele parece não ter nenhum instrumento para navegar ou tomar as coordenadas. Ele parece estar confiante. Terceiro dia. Confiante, ele ainda mantém o ânimo e ainda faz uma piada sobre a sua vontade de ter um cigarro. Uma tempestade se aproxima. Nono dia. As condições atmosféricas não são das melhores. O fatídico começa a acontecer. O homem parece angustiado. Décimo quinto dia. Ele joga fora um container de água. Devia estar vazio ou a água estava contaminada. Ele mostra seus mantimentos que agora diminuíram. Agora ele as dividiu em porções diárias. Seu rosto está queimado do sol. Seu estado de espírito demonstra sofrimento. É crepúsculo. Essa cena deve ter sido gravada acidentalmente. Está sem a data. 21º dia. Algo deve ter acontecido. O homem está eufórico. Ele diz: eu filmaria se pudesse. Ele mostra seus mantimentos e podemos ver que nos últimos 6 dias ele não tocou em nada. Do que ou quem ele está falando? Como ele podia se manter em tão boa forma? 27º dia. O homem está em melhor forma do que no 21º. Observando com cuidado, percebemos que seu comportamento mudou. Ao que entendemos a partir destes gestos é que ele está observando o mar ou que ele está em posição de guarda. Exatamente o que ele quer dizer? Veja estes mantimentos que continuam intocados. Como ele está se alimentando? 33º dia. Observe cautelosamente o que está para acontecer. A primeira coisa que ele mostra são seus mantimentos. Dessa vez, diminuíram, mas isso não explica como ele passou 18 dias sem sequer tocá-los. Observe cautelosamente este rosto. Acreditamos que este homem já tomou sua decisão. O ponto que você vê no horizonte é um navio. Ele pega seu sinalizador, que já está preparado. Ele carrega. Ele vai atirar. Ele não atira. Ele abaixa a arma. Esta decisão deve ter custado a sua vida. Sem dúvida, a essa distância ele teria sido notado. Por que ele não queria ser salvo? Estamos entre o 34º e o 38º dia. O que você vê é uma caixa que fazia parte dos destroços do navio que naufragou. Isso prova que ele estava à deriva, perdido. A descoberta afeta o seu ânimo. Trigésimo nono dia. Ele está muito cansado. Sua saúde está em um estado perigoso. Ele repete: eu não o vejo mais. De que ou de quem ele está falando? Em teoria, este homem já devia estar morto. 40º dia. Crepúsculo. Essa com certeza será a sua última refeição. Quadragésimo primeiro dia. Crepúsculo novamente. Há 2 dias atrás, este homem estava à beira da morte. Onde ele está encontrando energia para manter os punhos estáveis? Ele acaba de jogar fora a única água que havia no barco. Ele não tem mais nada para comer ou beber. Agora, entendemos que estes sinalizadores não são para possíveis navios. Do que ele tem tanta certeza?
42º dia. Crepúsculo mais uma vez. Não temos certeza do porquê de ele estar filmando, mas acreditamos que ele estava em alerta ou com medo de perder alguma coisa. Preste bastante atenção no que está prestes a ver, porque tudo acontece muito rápido. Veja, isso não é um fenômeno natural. Isso é o que ele estava esperando. É difícil opinar sobre o que acabamos de ver. Para ele, a viagem acabou. Ele deixa uma mensagem. Ele parece estranhamente feliz. Não acreditamos que seja uma questão de suicídio. Ele está decidido. Este homem tem um encontro com alguma coisa. O barco encalhou na costa de Madagascar. A maresia corroeu o que o homem escreveu. Olhando bem as letras, pode-se ler: aqueles que não viram não podem voltar. E o resto foi um aumento para a eternidade. O filme se passaria o arame do mundo diferente agora. Já que uma das dicas sobre a identidade de Jason é quando o Dr. Gordon me força a falar sobre um paciente no hospital chamado John Flashback. Ao lado da cama, mas dessa podemos vez, ver um caderno posso com o projeto do que viria a ser a recebi que estou fazendo um progresso. A armadilha dá mais fundo. O personagem Adam inteiro fumou cigarro com a mesma mão que ele enfiou no vaso. Eu tenho que lutar contra o impulso de não acabar com isso até que em uma exibição, uma senhora ao trabalho dela ser feito. Filho, você percebeu que demora mais um cheio de cocô? Em uma cena, podemos ver que o sobrenome de Adam esvazia os baldes em um bueiro. Mas próximo tempo depois, abre uma cena.